fazendo download. Né? Ele é um arrombado. Tá aí. Eu tava com a Steam aberta fazendo download aqui que eu tinha. Nossa, mano. É por isso que ficou um ano carregando. Não. Não, fecha isso. Ele já tem o melhor PC de todos. Você vai ver. Não, eu tenho o melhor PC. Eu acho que é o Zorinho e o Johnny estão disputando. Nossa, X, tu tá apanhando. Olha aí. É que o Panda é alejo. Apanhar do Johnny. O Panda é alejo. Não, o Panda é bem chato mesmo. O Johnny fica usando botão também, velho. Olha só. Eu não uso botão, não, cara. Não. Eu sou. Nossa, ainda pegou dois especiais dele. Porra, meio chatinho se eu dar especial quando o cara tinha empurrado no sistema. É o choro, é o choro. Ele tá perdendo já. Nossa, ele tirou uma especial, cara. Ó a bomba! Nossa, matou porque eu tinha pouco life. Agora é o TX. Nossa. E o Crazy que vai carregar aí. A TX, velho, putz. Só é isso que dá ser traído. É o Zorinho. Eu carrego mesmo. O pessoal do meu dia é tudo novo. O Zorinho que vai carregar. Acho que não vai carregar, não. Acho que não. Quem que é do time? Eu queria ser o último, mas... É o TX, é o último. Deixado ser o último. O TX é o último, cara. É, o melhor fica pro final. Também tava cegado. Ela tem Shoryu. Eu não sei se você já fez os golpes dela, o Crazy, mas ela tem Shoryu. Eu vi lá todos os comandos de todos os personagens. Pois é, minha lupa atrás chute. O soprinho dela é minha lupa atrás soco. Vai lá, Dani, acredito em você. A hora de imitar agora. Cabelinho rosa. Fala dentro de cor diferente. Nossa. Parece. Se rosa dói o olho, só de ver. Parece. Nossa, cara, somos todos Crazy. Ué, travou contra o Zorin, né? Será por quê? Já começou, hein? É por isso que eu falo, desliga a Steam, cara. Os cara ficava calhando aí, baixando pornô. Parece um dandoso com chapinha, cara. Mas eu não tô fazendo nada, velho. Socorro. Vai, usa o outro. Ele pegou. Nossa, que cagada. Você sabe que tá ruim a situação quando eu que sou o único que tem alguma coisa até agora. Sniper filho da puta, velho. Ah, e o outro quebrando o teclado, velho. Faz. Nossa. Especial. Ah. Crazy já saiu combando com o louco. Aí. Crazy, ah, o Crazy laga só pra, só pra eu perder, eu acho, véio, que o Crazy tinha um jogo faz tempo, ele tava treinando pra jogar. É. Não, eu nem vi, velho. Só morri, só. Você diminuiu o gráfico, Zorin? Como é que eu vou diminuir o gráfico? Eu não entendo nada, velho. Ó, eu vou te explicar. Eu vou te explicar. Você diminuiu o gráfico? Cara, tem chinês, caceta! Não, mas eu sei. Ó, Zorin, abre um menu de opções aí. Jesus, tá, tá, qual é a opção aqui? É o primeiro ou o segundo de baixo? É a primeira aba. É o segundo. Penúltimo. Então, vai chutando aí. Pô, uma hora. Decide, cara. Só não é um. Nossa, só o cara não para por nada. Só tem dois, o primeiro e o segundo, qual é dos dois? É o primeiro. Esse carinha do Arthur também. Não, é bom jogar. É a primeira lista de golpes, velho. É? Ah, cara, peraí. Tu tá vendo também, então, né? Sei. Ah, vai. Acho que você tem que estar lutando pra poder medir nos outros. Tá, quando acabar aqui eu vejo lá no negócio. Tá, mas... Qual é? Aí quando vocês vão ver, se eu te explico. Aqui tem mais de uma opção, aí você tem que ver. Tá, eu tá. Também tenho que ver que eu não tenho muito, eu não lembro. Então. Ah! Vai, TX. Menos da metade pra você. O Arthur deu o último hit na cagada, gente. É só o Arthur mesmo pra carregar. Bom, aqui. Arthur, você só o TX faz. Olha lá, TX. Não envergonha a gente. Arthur, você... Você não vai ficar com 30% de 25% do HP, não, viu? Você vai virar um meme. Foda-se. Nem que eu tenha que forçar ele em todo mundo, ele o quê? Vai virar um meme. É a defesa da Dilma. Ela chega e fala, não foi 30%, foi 30% de 25%, 30% de 30%, mais ou menos 7,5%. É o quê? Não entendi, foi nada. É, foi exatamente isso que ela falou, cara. É o quê?
Nossa, TX deve estar apertando o mesmo botão spammer, freneticamente. Spammer, spammer, spammer. Ele é spammer até aqui, velho. Você tá louco. Ah, tu ganha do TX, velho. Poxa. É, se o TX não pode campear de spammer. Aí, errou, velho. Poxa. Nossa, que TX é muito vesco, cara. Toma aí, X, pra não ser traído. Conheci o ganho de mim só porque tava lá. É, deixa eu pegar o que eu tô jogando. Compra do Dorim. É aí, em algum lugar de vocês que tá tocando uma corneta? Ou é aqui? Daqui. É aí. Não tem corneta nenhuma. Achei. É, que também. É que às vezes com o headset eu escuto barulho lá fora sem. No headset. Oleg, Oleg. Oleg. Jesus amado. Poxa. Ih! Vai, Dorim. Nossa, toma. Dorim ah, ruim. Mano, vai se fuder. Mas como assim, velho? Nossa, que burro! É o lag, filho. É o lag. Olha isso! Ô, Zorin, fala um jogo de Nintendo 64 fácil de jogar. The Legend of Zelda. Mano, não um pouco controle, ele me fala logo o Last of Us. Não, ele não é tão difícil não, é de boa, velho, de jogar nesse celular. Eu jogava? Depois eu vejo. Mas qual deles, Majora's Mask ou Ocarina of Time? Eu só joguei Ocarina. Eita, nossa senhora. Vixe! Ele imitou pelo menos uma vez. Como que é o super Deus. Dela? É só apertar um botão. Eu uso o comando. Lag, eu tenho o comando. Comando. Olha, o Zorin ganhou ainda. É porque eu sou pro. É claro, eu vou mentira, eu uso o botão, velho. Parece é, sou pro. Sou pro. Uai, tem a lista de comando lá do especial dela aí. É, ou aperta mesmo o botão. Mesmo faz os golpes. Eu só aperto o botão porque eu já tô todo zoado aqui no computador. Ah, cara, você diminuiu o gráfico, não diminuiu. Tá rodando melhor? Ah, mas tá lag. Então. Made in China, filho. Nossa. Nossa, puta dos lagados. Não, agora com o TX até que tá de boa, velho. É que os dois são lagados, aí ficou um balanceamento universal. É. Vai spamar, é, TX? Toma isso aí também. Se fudeu. Ah, como assim? Ele tomou um hit. Não. Não, ele defendeu. Não, a magia desapareceu antes de. Ué. Deixa eslagado, velho. É, ele defendeu quando a magiazinha. Não, pra mim, acertou, mas do nada eu morri. Quebrar a cara do TX aqui. Você acertou o super e o super daqui não tira muito, não. Não, porque esse é um dos especiais, tem um outro, só que não dá pra fazer pro botão. Eu não sei como é que é o outro. No caso, o Panda ele também tem dois. Tipo, um ele rola, o outro ele solta. E dá pra você estourar uma barra pra poder fazer ataques EX, sabe? Assim. Especial aí também. Aí os outros eles ficam mais... Ô louco, bicho! Ele tá apanhando já, Johnny. Aí. O Johnny com 457 ping, velho. Não! Nossa! Spama pouco o TX, né? E quando é assim ele tá apertando só um botão, ele não tá nem fazendo comando. É, tipo... é, eu aperto só o botão também. Ah, spama! Vai spamar? Vai, TX. Aí toma melancia na cabeça. Tem que derrotar dois personagens inteiros, cara. Quase. Ah, vai, baixa mais um pouco, TX. Caraca! É, morreu. Caralho! Barrigado do Panda cortou o ataque do Panda dele, é o P, cara. Não tem jeito. Tá fudido. Tem que ganhar de X ainda. Tem que bater no Johnny até ele ficar. Você tá jogando de Ryu, velho. Nossa, já sei como é que ele vai fazer. Ih, olha aí. Travou. Ué, travou. Travou. Ué. Nossa senhora, voltou. Que isso? Nossa, aquele tá muito lagado, pelo amor de Deus. Olha isso, ah, velho. Desculpa, é essa. Não, tá muito lagado, tá a câmera, tá bugando. Nossa, que burro. Cara, se eu gravar esse tag, eu ri. Cara, para de teleportar, viado. Cara, que merda é essa, bicho? O negócio, o pano dele fica teleportando na tela. Você como é que superou, bicho? É, eu ganhei sem fazer esforço.
Nossa, cara, não dá não, bicho. Cris é lagado, cara. Meu Deus. Eu lagado. Não, isso que eu tinha combinado com o TX de fazer um vídeo de X1, né? E acabou fazendo X3. É tipo isso. Vai lá, X. Você vai ganhar agora. Se não ganhar, eu te quebro. Eu vou deixar o Chris ganhar. Deixa o Chris. Nossa! Nossa! O cara faz a magia no chão e pega lá na PQP! Como assim? Eu fiz a carregada dele, fi. Não, detalhe, que os dois que vão primeiro estão com o mesmo personagem, né? É, a disputa. É, pra ver quem é o melhor Ryu do Brasil. Melhor Ryu da China. Nossa. Ó o lag. Tá lagado aí, X? Não, tem Hadouken, de Hadouken. É, Rodolfo. Ó o spammer. Ó o lag. Ah, pelo menos ele bateu, ele deu um soco ali, velho. Não acertou. Pior que o TX precisa bater de HP, velho. Olha isso. Pô, X, não vai perder pro TX, velho. Ele é spammer, cara. Isso. Ah, até que não tá spammando tanto. Tô esperando a cópia da. Tô esperando a falsificação da K9 nesse jogo. Ah, brincar de spam então, TX. TX é burro demais. TX ruim. Vai, X, carrega todo mundo aí. Ah, vou sim. Não, o X tá o mais viciado de todos os viciados. Véi, tá, Ryu, cara, Ryu. Tá, só isso que eu posso dizer, Ryu. É o Ryu ao contrário, né? Quando é assim o Hadouken pra trás... Não, ele é literalmente Ryu. Literalmente Ryu. Não, é realmente os mesmos comandos. Literalmente Ryu. Só Sakura que tem um Hadouken pra trás. É, só mudou a skin. Só mudou o cabelo e a roupa, acabou. Colocaram o cabelo do Ken e uma roupa... Esse daí parece o Clark, cara. Esse cara que o Johnny joga. Não, Johnny não. Quem não, que é o Arthur? É o Arthur. Eu jogo com o Po. Lembra? Alguém conhece o Clark do KOF? Sim, isso aí. É verdade. Ó, chamou outra cópia. Ah, só tem cópia nesse jogo, velho. Chinês. Ah, não é verdade, cara. Não, nem todos. Tem uns personagens que eu não sei qual outro personagem de outro jogo que tem, não. É, porque os outros tem que comprar, velho. Então, tem um boxeador lá que ele não é cópia de ninguém, não, cara. É, o boxeador. Você jogou com ele? Não, mas ele não é cópia. Eu já vi, tem vídeo das skills e tal. Não sabe de nada. Cala a boca, sei que não sabe de nada. Ele é inocente. É, vem Arthur, vem. Ah, Goku tem um aí que não é a cópia do Arthur, que parece o Bruce Lee, mas não é a cópia do Bruce Lee. É que parece não, mas... Bruce Lee, não, mas não é a cópia. É o Bruce Lee em si, tem a roupa e tudo. Ele só parece com o Bruce Lee, porém não é a cópia do Bruce Lee. Parece e se mexe igual o Bruce Lee. É igual no meu vídeo do Assault Fire. O carinha virou e falou assim. O carinha tinha virado e falou assim, nossa, esse jogo aqui parece CS, mas não tem nada a ver com CS. O Shadow 12-1? Não, no Assault Fire no vídeo que eu fiz. É um bom tempo atrás. Parece com o CS, mas não tem nada a ver com o CS. Como assim? É bom. Pera, meu Deus. Tchau de novo. Meu Deus, errou duas vezes. Nossa, errou de novo, cara. Bateu saudade do Arctic Combat de novo, cara. Eu escutei o tema do jogo hoje. Tem, na verdade, salvo no meu PC. Ih, Arthur, vai apanhar. 10 segundos. Vai apanhar. Tô vivo ainda. Ah, pelo lá por... HP! Nossa! Nossa! É, aqui é nossa! Botão, nossa! Ah, não, Arthur! Pô, aqui é valeu. Botão, velho. Negócio de comando, botão é o futuro. Os caras ficam usando comando, ah, não. Como que desativa isso na sala? É, não tem quando você vai criar a sala? Não tem uma opção pra marcar lá no final? Pois, você desmarca aquilo ali e desativa os comandos. Eu acho que é pra desativar negócio de espectador. Não, não, pra desativa os atalhos. Você só deixa ativado, você só pode fazer os comandos. É, John, só tá com o melão aí que você ganha.
Tirou alguma da pé, ao menos, né? Tacou o melão e foi. Qual é que é o botão do super nessas coisas? Tem configurar. Ah, se você não configurou, então é o zero. Só que não é o zero do numpad, não. É o zero lá do... É, o zero que fica em cima dos negócios. Batalha de curdos, basicamente. Dá um Hadouken muito louco. Luta de... Luta de pinos. Ô, louco, bicho! Errou. Ah, ela pode usar o Hadouken no alvo. É igual a Akuma. Sakura com Akuma. É, ela pode usar o Hadouken no A. E o especial também do Hadouken. Ah. Toma. Nossa. A próxima é eu, meu irmão e o Zorin. Nossa. Mas de novo, no, na primeira foi assim. Não, a primeira foi eu, o TX e o Crazy. Ah, então beleza. Então, agora a próxima é eu, você e o Zorin. Toma aí, 1 milhão de... Nossa, cara. 1 milhão de socos. Tentei fazer o super, só saiu uma vez. É que você não tinha. Antes, agora não. É, agora não, agora escolhi o que eu queria. Vem em mim, Arthur. É bom você não tá lagado, seu filho. Espero. Eu tô lagado. Nossa. Não, os caras já começam parados, já. Olé. Meu Deus. Nossa, outro TX aí, velho. Ah, para, não. Olha o ping, que delícia. É, X, eu acho que é contigo, hein. Meu Deus, é impossível jogar. Meu Deus. Ah, pelo menos dá um hit nele, velho. Poxa, vai ficar FPS. Velho, como, caralho? Eu vou dar um hit no cara. Perfect. É, tomar no cu, lagado, caralho. Porra. Acho que eu não tava lagado. Até o TX zoou, velho. É, eu tava de Ryu. É, não, é igual quando eu tava tentando fazer X1 contra o Gurin, tá ligado? Ele só ganhava de mim no lag, e eu ganhava dele normal. O microfone também, ou... Vem em mim, seu chinês sofisticado. Tá ligado quando você muta o som no TS? Ele muta o microfone também, ou só o som? Se você clicar na caixinha ali, muta tudo. Não. Ah, sim, aquela caixinha com X, né? É, na caixinha com X ali. Desativa o seu microfone e o som pra você não ouvir nada também. Não baixa esse VPN aí, porque... Não. Ah, tá de boa aí, X. Tá. É, acho que é coisa de momento. Acho que os dois estavam muito nervosos. Não, ele tá se vingando do irmão, que apanhou que nem um cão. Pode ser também. Errou. Ah, viado. Tomou como bonito, hein? Ó, de novo. Esse personagem que ele usou, ele é muito bom pra fazer combo. Tisto? Nossa! Vem em mim. Tá, você se vira aí, TX. Agora perdeu, porque, né, o Zorinho e o TX são... O Crazy e o TX são horríveis. Poxa, Crazy. Não, mas esse personagem aqui eu não sei jogar muito bem com ele, não. Eu tô começando a jogar com ele. Só sei jogar com o Ryu, literalmente o Ryu. Ah, quem é que não sabe jogar com ele, velho? Vem em mim. Quem é que você... Ele não sabe nem escrever o índio. Nimin com N, né? É. Nimin. Acho que é o nome chinês do TX. Vai spamar, TX? Gente, uma informação útil. Novo TX. Informação útil agora. Agora é útil mesmo. Tá tendo um sorteio de 6 pares de ingresso pra BGS. Com tudo eu pago. Eu não tenho tempo pra ir mesmo. Então... É, eu não moro em São Paulo. Mano, você mora do lado da BGS. Só que eu não tenho tempo pra ir nem interesse. Tá, de qualquer jeito. Mas se fosse pra ganhar um PC, eu até ia. Ah, eu participava de 1 trilhão de conta peixe. Eu já tinha 2 contas fake, até uma com o meu endereço e outra com o endereço da minha avó. Eu até colocava o terceiro com o endereço da minha tia. Nossa, poxa, o TX ele deve ficar apertando o mesmo botão assim, freneticamente, não, tá ligado? O TX é horrível, cara. Pior que eu nesse pai. Ah, tem que carregar você, velho, meu Deus.
que o motivo pro TX não comprar esse Street Fighter é que ele sabe que eles vão ficar spamando. Na verdade, lá, na verdade lá não tem aí como ele spamar. Aí vai ficar que nem ele joga aqui, apertando um botão. Na verdade, lá não tem como spamar, porque lá é tudo manual. E um detalhe que eu percebi, tipo, quando... Faz macro. O, quando a barra de especial ali, por exemplo, como eu não gastei nenhum especial contra o TX e enchi duas barras, aí continua, tá ligado? É separado pra cada um, não. Achei interessante. Sim. Ah, sim, eu sei, já tinha notado. Eu não tinha notado, não, eu percebi isso agora. Só que demorou pra perceber. Ô, X, você gravou aquela zoeira que a gente fez lá que deu empate com esse personagem que o TX tá? Do que as lutas anteriores? É, não, que a gente empatou, lembra? Com esse personagem? Ah, sim, sim, sim. Droga. Acaba com essa merda aí. Enturado. Vai lá, Cris. Você tem que ganhar, o Zorin tá lagado com metade da HP. E eu uso botão. Eu acho que... É, o problema é que ele usa botão. É de boa, cara. Tipo, você sabe desviar? Sei. Eu então, acho. Se não tiver lagado... É tipo uma, é tipo o personagem rola, sabe? Aí você rola pra... Oh, vocês deixam o QQ aberto? Eu tô com uma guriazinha que eu sei jogar mais ou menos. Vocês fecham o QQ? Aquela rasteira. Pra jogar não precisa logar no QQ. Até o áudio. Nossa, tirando um chute forte cagado ali. Só precisa do TGP, né? É. Nossa, porra, tem magia aérea? Eu sim, falei o especial isso. Dela pode soltar no ar. Ela só tem especial. Oh? É, acho que só tem esse especial mesmo. Eita! Nossa, que cagada. Ah. Se fudeu. Ih, se fudeu. Se fudeu. Vai, ah, pessoal, X, quis ir no outro time, se fudeu. Ah, mas isso mesmo. A fase aqui. Faz sentido porque o jogo é chinês, né? Tá no servidor da China. É. O mapa chinês num jogo chinês no servidor da China. Até o TX. Nossa, e a gente parou no ar. Né? Até o Leg. É até, né, não, e até o tem uma pessoa jogando com a gente que é chinês também, que é o TX, né? Nossa, toma. Olha, Arthur. Quebra a cara do Zorin. Ah, tu só fica no. Zorin só no botão. É claro. É. Lógico. Por isso que eu sou profissional. Até que eu entro um cara né? No PVP lá. O Arthur, o rush combo que esse cara aí, você sabe que é com chute, né? Nossa, desviou do Hadouken na cagada. Morre. Olha. Olha que cagão. Ganha só porque você usa botão. Ah, só que não. Os meus estão no número aqui, a bosta. É, o cara parece que tem muita defesa, esse cara. E apanha e não toma tanto dano. Nossa, agora tem X com um cara que não sabe nem como é que joga, ué. Ele não precisa saber. Com... Ele fica apertando os botões do golpe. Não, mas os botões, os golpes dele nos botões são horríveis. É porque ele é um personagem já agarra, tá ligado? É, ele já agarrão. Nossa, Oleg. Senhora. Oleg. Oleg. É, apesar que mesmo na cagada dá pro TX ainda ganhar, porque você tá com pouco. Nossa, é boa. Não, não dá não. O Arthur tá com um cu de HP. Então, se ele perder, o Arthur já tirou metade da vida. Aí, ó. Eu acho que o Arthur vai carregar vocês. Bate nele ao menos TX com soco. Meu Deus! Eu fui errado. Tô um pouco lá. Mas você tem o Johnny e o Johnny. É, ainda tem eu e o X. Você tem uma chance que eu não sei jogar com essa menininha. Eu consegui acertar um golpe, tá bom. Tava lento. Tava lá. Pra mim tava não, tava de boas. Tava lento. Sim, claro. É, ele perdeu, tava lento. Daqui a pouco volta o time, quer ver? Eu odeio o Prince também. Opa! Porra é essa?
Lagou aqui, lagou aí. Olha, o Arthur tá mitando pra compensar o Perfect que ele levou. Nossa, lagou tudo aqui. Pensei que você ia matar todo mundo e compensar o Perfect lá. Né? Fiquei com nada de vida, tava matando ele. Ah, é esse especial que não tem de botão, Chris, esse que você fez. Era pra sair o outro especial, saiu esse daqui, não sei como. Ah, mas foi, né? Vou comer, pelo menos. Vou comer um algodão doce aqui de chapinha. É tipo isso. Eu sou horrível com esse personagem. Ih, acho que o Chris vai ganhar, hein? É que eu não sou bom, eu não sei jogar com essa menina. É, mimimi. Tô vendo você apertando só os números aí pra dar os comandos. É, o Crazy dá pra saber que não tá apertando, porque dá pra ouvir ele quebrando o teclado. A luta do Shoryuken, então, né? Né? Nossa! Esse personagem é mistura Lube de... Ludibriado! Esse personagem é mistura de Ryu com o Sub-Zero, tá ligado? Tipo isso. É a Kula Diamond, cara. Ei, caralho. Quebrando a coisa aí, velho. Que foi isso? Meu Deus, tô batendo no meu teclado, que ele tem uma parte embaixo que é oca, então. Tem nada. É, deixou um painel de teclado, né? Já o. Isso mesmo, olha o lag. Nossa. Tá com melancia, melão. Abóbora. Placa. Bomba! Bomba. Melancia. Depois reclama do TX, velho. Jaca. Meu Deus. Nossa, que lag. Os caras batendo no vento, velho. Olha o lag. Para o lagarto. Pelo menos o espectador tá indo de boa. Nossa senhora. Tá uma bomba aí. Bomba. Só espectador aqui, nossa. Bum. Nossa, me mandou a melancia na cagada ali. Nossa, mano. Nossa, velho. Ah! Que porra que aconteceu? Ah, conseguiu. Nossa, tomou um tornozelo. Não sei nem o que aconteceu, eu tava tudo lagado. Né? Ó, ó o desespero do botão, né? Eu tipo, tava spamando, porque não dá pra jogar não, cara. É, depois falando de mim. Não, Arthur, quando eu jogo contra ele, é aquela coisa. Ele, o gurinho, não dá pra jogar contra eles não, cara. Que é foda. É, contra você fica lagado, contra o resto. É, X do roupinha verde. É, o narrador mal fala, já dá pra bater nos outros. É. Fado. Nem deu chance, cara. Spam perfect. Spam. Tomou? Spam é o que eu vou jogar contra agora. Que bateu no irmão dele, ele foi lá e surrou. Nossa, agora a luta do ano. Ah, tá. Vai ser Ishuada contra Ishuada. Contra Jury Verde. Ó, o TX deu um soco, velho. Parece uma mistura de Adon com Ibuki, cara. What? Eu acho que os movimentos dela lembram mais a Helena. É, né? Tipo, esse chutinho que ela faz de cima pra baixo parece com o chute da Adon, cara. A porra! Eita, TX! TX tá viciado, cara. É, ele joga desde o Closed Beta, não sei da onde aí. Closed Beta eu joguei o quê? Viciado, duas vezes, velho. Mesmo assim, não foi nem minha hora, por enquanto emprestado. Mimimi. Eu nem vou jogar, vou sentar aqui e vou ficar. Pode deixar que eu cuido do X, ele é. Ó, oh, senti oh, firmeza. Sentiu firmeza, né, Demacol? Né, Malakoi? Vou até preparar os botões aqui. Ele vai deixar chegou os macros e ele fica spamando. Colocar um mas da hora que a mobilete, ela coloca uma mobilete e ela, tipo, teletransporta, tá ligado? Ela some. É muita magia. Tecnologia. Vai lá, Zorin. Você pode. Eu acredito em você, cara. Aí. Maldito especial. Seu ruim.
Morri. Pronto, é, eu deixei, é, eu deixei. É, oh. Aê, foi jogar com o Jorim, lagado. Eu deixei pra, pro Crazy poder jogar. A rosa, vem. Façam suas apostas. Ah, eu sei que a personagem do gelo vai ganhar. Vitória. É, isso é, é verdade. Eu apostei errado, o personagem que solta gelo. É, a lourinha contra o algodão doce. Tipo isso. What a Crazy. Quem que é o Crazy ali? É o cabelo a, rosa. É o rosinha. Algodão doce. Ele tá apanhando. É, pois é, eu pensei que ele tava batendo. Meu, eu tava indo acertar? Que porra é essa que tá brilhando? É, eu quebrei uma das barras. Tipo, você ativa isso aí. Princesa já, Jujuba. Ativa os negócios. Nossa! Nossa. Ô! Oh, eu acredito em você! Usa os botões, Zorin! Eu usa os botões! Aê, ah. Eu usei os botões, velho! Nossa! Nossa! Cara, como que você esquivou daquele super? Zorin, que eu não vi! Você tava caindo no chão, do nada você teleportou lá em cima e... Tem um, não, ele tem fez um golpe pra ir poder ir pra frente. Tem um golpe que você faz no ar que você fica mais tempo, foi o que eu fiz. Tu não tá jogando com o cara do soco? Não. É porque agora saiu certo. Um já escolheu um personagem mais o de agarre, o outro o Ryu, eu peguei o, esse menininho. Vai pra lá. Então, já começou o lag. Mas ele não tem antes. Né? Tenta esquivar, Kray, no B. Esse gelinho, esse golpe que ela escorrega também dá pra esquivar do poder. Acho que não dá não. Eita, trava. Não, tô falando do poder aqui. Nossa, cara, não dá. Essa magia dele arranca muita coisa. Isso aqui é o Ryu. Nossa, esse cara, é desbalanceado mesmo. É não, não é desbalanceado. Aqui é aquela magia estilo... Aquele Hadouken mais forte do Akuma, sabe? Vai ver se pra nossa, frente... Nossa, mas é muito mais forte, cara. É muito forte. Arranca uma, não é um muito terço. Mais forte. Não, não é que é muito um mais quinto? Forte, é que realmente ele demora um pouquinho mais só. É que não é tão lento quanto o do Akuma, por exemplo. É, tipo... Ah, eu desativei aquele xizinho lá no... Vocês estão usando o macro do jogo, né? Eu não, cara. Não, eu não jogo. Eu não jogo manual, eu nem tenho, o botão configurado. Jogo manual também. Eu uso botão porque eu sou pro. Ah, esqueça. Valeu, esse chute, vai. Botei pra poucos. Nossa, olha o tanto que suga esse cara. Nossa, que arrumado. Errou. Nossa, a Perona cagando. Olha, que macro. Tá de macro. Ah, pensei que ia tomar de novo. Oxi. É, desviou, é. Esse chutinho pra baixo é muito... Cara, esse chutinho pra baixo... Nossa, desviou na cagada. Ah, droga. Tomei, né? Nossa, 3 tá, segundos, né? 2... Nossa, 3 segundos que acabava. Pronto. Eles têm que balancear um pouco esses personagens. Não, eles vão balancear no Open Beta. Essa versão demo aqui, por isso que tá assim. Eu acho que tem que adicionar mais tá botão. Nossa, tá muito overpower esse cara. Não, todos os personagens estão arrancando muito, cara. Era só se defender, Clint. Todos os personagens, na verdade, arrancam muito aqui nessa versão. Oxi, nossa, que lag. Ó o lag, ó o lag, ó o lag. Ó o Arthur, quebra a cara do Zorin. É, com esse Goku aqui. É, fica só no mesmo golpe, é muito lixo. É só spamar, spama, spama. Faz que nem ele, spama. Aí, assim. Ah, aprende que nem ele. Aí, eu nem spamo tanto assim. Quem spama mais é o TX. Agora, eu juro que se o X ganhar o Arthur e o TX, meu Deus. O senhor se fudeu. O TX ele ganha, mas o Arthur não sei. Ganha também, eu tô lagado pra caralho. Deixa eu ver se eu acho um emulador de DS aqui no negócio. O emulador de DS no meu celular não funciona muito bem, não. Não, meu é o Moto G, tem que funcionar. Não funciona não. Mas é o Zenfone Go. Hum? Zenfone Go, tipo Pokémon Go, sabe? Mas tipo isso. Quero baixar, eu só quero baixar o DS pra o DS pra jogar Mario Kart de DS, tá ligado? E pra jogar, deixa eu ver qual mais.
Não, mentira. Na verdade, eu quero jogar algum joguinho que tem lá que eu gosto. Uns jogos do Pokémon e uns outros. Não! Ah, poxa, xisto. Não usa o botão pra você tá perdendo. Ah, okay. Se não matar ele, TX, meu Deus. Ah, é, me... Nossa, se o TX perder, ele é muito ruim. É, os caras fazendo pressão no TX, hein. Se o TX perder, cara... Mas pior, viu, é que é na moral. Não duvido nada, cara. Vira de uma PC botar... com o microfone. Não, não vou fala, botar nem pé no TX, porque olha o personagem também que ele tá. Esse lag aí, TX. TX, nossa, oh. Ele já deu um soco, já é um começo. Nossa. Nossa. Só tá tentando agarrar o ar, puta que pariu. Nossa, alguém aqui com o TX também. Meu Deus, TX, meu Deus, TX. TX. Não, TX, seu... Ganhei no lag ainda. Nossa senhora. TX é o café com leite da tour. Exatamente. Que é 30% de 30%. Que é 7,5%. Eu decorei essa merda. Dá pra ver que crazy. O Johnny gosta de decorar coisas da hora, boas, né? Né? Ó, lag. Nossa senhora. Nossa! Ah, começou a apanhar, Arthur. Aí, é, travou. Deu um soco, claro. Tão forte que parou o tempo. Aqui tá indo de boa por enquanto, espectador. Ah, deu uma travada aí, de boa. Agora já voltou. O Cris tá até aqui indo bem. Melhor ficar quieto que não dá mesmo. Eu sei que o meia lua pra frente, soco dele no cara do agarra. Ele tá pulando aqui igual umas 500 vezes. Agarra pra cima e o forte pra frente. Ô, louco! Ó, com bingo, o Cris fez. Meu Deus, claro. Nossa! Olha o Cris. Viu? Ô, TX, você viu isso? É assim que se joga com ele. Cara, sugão tá porra esse bicho também quando pega. Arcade noob. Não, eu tô com o controle do Xbox. Posso do arcade, você tava escutando tá. É. Eu já tava escutando agora há pouco. Não, era o meu teclado que é mecânico. Anda, TX, para escrever aí. Acaba logo com ele logo. Bora. Fica esperando esse grelho que é trouxa nos microfones. É. Ele usou o botão. Fez o goleiro aranha. É. Cara, pula pra cima. TX, ela joga no botão, cara. Parece aí o Zorin. Ele ainda joga mal, né? Ah, eu jogo bem de botão. Ele não joga, não. Você não joga, você spama. Menos que o TX, menos que o TX. O TX ele gastou uma barra pra tipo, esquivar pra trás, tá ligado? É. Muito útil. E era pra levar o ataque, velho. É, fez minha parte. Ranquei metade de um HP e matei um. Não, pelo menos você mostra o TX, é fácil. Como é que joga com ele, velho? Eu não sei jogar com esse personagem aqui, mas foda-se. Né? Olha, mas Arthur, como é que eu jogo com esse personagem? Soco, soco, chute, chute. Vamos lá, soco fraco. É basicamente isso. Baixo frente, soco. Baixo trás, soco. Exatamente. Baixo frente, chute. Baixo frente, chute. Tá, Shoryuken. É basicamente isso mesmo. Ó, lag. Só tô super spam. Acabar essa, eu vou sair pra baixar o trem lá e comer alguma coisa. Até agora eu fui por mim. Mano, tem um combinho com chute. Pra trás. Sim, sim. Tem com soco e chute. E você correr e apertar duas vezes o soco forte, ele dá um soco por cima. Nossa! Tem que correr. Nossa, tirou na cagada esse assim. Oxi! Não, não pegou tudo. É, não pegou, mas pelo menos não tomou também.
Esse que eu falei, o Johnny é bom pra fazer combo, porque ele já pega e já continua fazendo combo. Tem que sair essa fumaça da logo. Eu não sei jogar com essa merda aqui não, cara. Pô, mas é o TX, velho. Vai apelar no mesmo. Ó, tô de olho. 5 segundos. É, 5 segundos pro TX poder virar o jogo, se ele ficar aí mongando, ele perdeu. Nossa, morreu. Meu Deus, velho. TX, nossa, burro. Não morreu. Ah, perdeu, velho. Olha o HP do TX, cara. Dá um soco nele. Acerta um soco ao menos, Johnny. É, bate no arcade noite. Vamos botar um... Arcade, eu tô no teclado. Eu vou comer. Vamos lá, TX. Vou deixar, solta o space aí. É, já fez uma boa coisa. Dois socos. Três socos. Pensei que ia atacar. Poxa, isso. Esse tipo de golpe do cara lembra do Paul, cara. Tenta soltar uma dash. Do Paul? Tá valendo, já tirei dois. Nossa. E tirei metade da HP do X. Tá lá, Zé. E carregar vocês. Quero ver. Qual o golpe do Paul? Eu desvou baixar um jogo do Pokémon aqui pra DS. Ah, se largar a partida já sabe, né? É. Pokémon DS, qual Pokémon? Ah, a culpa é do Zorin. A culpa é sua. É, culpa minha. Arrombado. Pokémon Leaf Green. Alguém falou um Pokémon de DS bom, hein? Tem Black, Wars. Game Boy, primeirão. Tem um milhões. Tem um DS aqui em casa, DSi. Mas nem tô jogando. Eu sou pobre, então tem que ser no emulador, mano. Não, mas ele tá barato, hein? O que tá caro é o seu. Você sabe a TechPix? Sei. Pois tem a sequência no DS, a PecPix. Nossa, como que pegou? É, pegou. Tem mesmo? Nossa, o que foi isso? PecPix, ó, tem o PecPix e... É, tem o PecPix da... Dos Estados Unidos, do Japão, da Europa e... Ah, mas da hora que o DS, tem um jogo, o DS, né, aliás, que o DS é só uma evolução que muda nada. É, tem um joguinho bem na hora, velho. Nossa! Pegou assim, não sei como. O poder do botão, velho. Eu me travou. O poder do botão. Zorin ganhou ou perdeu? Porque pra mim parou. Eu ganhei, porque eu sou pró, que eu jogo botão. Ele que travou aqui essa merda.